Alienígenas e tal. Eu já contei pra vocês que eu morro de vontade de ver um disco voador, de ver um ET de verdade. Sim, eu acredito, eles existem e já estão andando entre nós. Eu sempre falo isso. Eu me inspirei numa foto. Eu vi a maquiagem de alien que uma gringa fez. Eu vou deixar o nome dela aqui embaixo. Ela é muito, muito talentosa. E eu pensei, eu tenho que tentar fazer igual. E aqui está o resultado. Porém, ela fez um ETzinho meio branquinho, prata. E eu não quis fazer assim. Eu quis fazer com essas cores meio do universo, das nebulosas e tal. Acrescentei umas coisinhas que ela não colocou. Eu criei a minha própria versão. Requer um pouquinho de técnica, de paciência, principalmente paciência. Mas o resultado final fica muito legal, né? Então, se vocês quiserem saber como eu fiz essa maquiagem aqui pro Halloween, é só continuar assistindo. Eu comecei aplicando esse primer aqui da L'Oréal, Blur Mágico Revitalift, pras cores fixarem melhor. Deus, como eu vou fazer isso aqui? Vamos lá, eu vou usar um lápis preto retrátil. Pode ser um lápis preto normal, de olho normal, ou retrátil. E a gente precisa fazer um formato de gota. Só que a pontinha da gota tem que ser aqui embaixo e arredondar aqui pra cima. Então vamos lá. Eu vou começar aqui fazendo o redondinho. E vou descer até aqui, mais ou menos. Vamos tentar fazer igual do outro lado. É, acho que é por aí. Essa parte que eu vou fazer agora, eu acho que você pode pular. Eu vou passar pancake branco com uma Beauty Blender molhadinha fora dessas gotas aqui dos olhos. Só pra depois a cor pegar melhor. Mas não precisa ser bonitinho. Porque como vai ser essa coisa de universo, pode ficar meio manchado. Eu vou fazer essas linhas no pescoço também. Esqueci. Bem fininho, pra fingir que é um pescoço bem fininho. Agora tem a parte divertida de pintar o rosto com as cores do universo ou com cores das nebulosas. Eu vou usar esse pigmento aqui, rosa. Você pode usar uma sombra também rosa. Eu tô usando pigmento porque tem mais brilho. E agora você vai aplicar aonde você quiser. Vamos ver, eu vou começar aqui. Eu tô colocando aqui, ó, e aplicando. Eu vou deixar pra pintar o olho e a borda do rosto pro final. Então, vou fazer aqui mais rosa. Eu posso vir aqui e querer fazer rosa também. É aleatório onde você vai colocar. Quiser esse lado do nariz só com essa cor. Agora vou usar esse azul aqui, chama Clio. Também tô fazendo com a esponjinha. Vou passar aqui, ó. Ó, que legal. Aqui já dá pra dar uma manchadinha nas duas cores. E é legal passar com a esponja, porque também já tá manchado de duas cores, então já vai misturando legal. Ó,
ó, aqui no pescoço, eu só tô batendo sem cor nenhuma e tá pegando as duas cores. Agora eu vou pegar um pigmento mais roxinho, Afrodite, a cor. E vai aplicar se você quiser aplicar. Vou passar esse azul aqui que é bem forte, a cor é... Eu vou deixar tudo que eu usei aqui embaixo listado, tá? Urânia é a cor, tá difícil de ver. Vamos ver, vou colocar aqui. Mancha bem. Aqui. Posso colocar aqui no meio. E você vai vendo que acabamento você quer. Você pode dar batidinha. Você pode arrastar a cor. Eu quero mais rosa agora. Mas vou colocar agora sombra. Vou passar essa cor aqui, ó. Sombra 1,90. Mas agora a esponjinha tá suja, então vou usar um pincel. Quero colocar aqui. Aqui embaixo do pescoço. Aqui não tem muito problema porque a gente vai apagar com tinta preta, tá? Eu coloquei um pouquinho mais de cor pra ficar um pouquinho mais vivo. Coloquei mais camadas. E agora a gente precisa fazer o queixo do ET, que é bem fininho. Então eu vou usar Clown Preto, da Catharine Hill, e um pincel assim, língua de gato. Qualquer maquiagem preta, você pode passar sombra preta direto, mas eu quero passar o Clown primeiro, pra ficar mais forte, depois eu passo a sombra preta por cima. Você pode passar delineador em gel, só que é caro, né? Então dá um pouco de dó de desperdiçar. Mas eu vou delimitar primeiro onde eu quero. Vou usar o lápis preto de novo. Eu quero um queixinho bem fininho. Esse lápis não quer pegar, vou pegar outro lápis. E vou afinar o queixo aqui, ó. Vou subir bem aqui. Vamos ver, conforme eu for passando, eu vejo se eu afino mais ou não. Então o pincel já tá com o Clown Preto. Onde a gente delimitou, que quer que fique fininho. Eu acho que eu vou subir mais isso aqui, viu? Acho que eu vou fazer daqui, do meio da orelha pra baixo. Não, quero afinar mais. É, agora sim, ó. Tá vendo como o ângulo tá bem maior? E você vai preenchendo onde você achar que precisa afinar mais. Vou descer esse clown preto aqui pro pescoço também. Aqui pode ficar mais ou menos. É só pra dar a ilusão que o pescoço é essa coisinha fininha aqui. Vou pintar a orelha também. Vamos pintar o olho agora pra já ir dando essa impressão. Mesma coisa, eu vou pintar de preto onde a gente tinha delimitado aquela gota invertida. Talvez eu pegue um pincel menor, não sei ainda. É, peguei um pincelzinho menor, acho que vai ficar melhor. Vou pintar tudo, agora é só pintar de preto essa gota aqui. Pinta a sobrancelha. Eu já tô pensando na hora de tirar isso aqui. Trabalho que vai dar. Agora está ficando com cara de ET, né? Peguei um pincelzinho chanfradinho, só pra aqui ficar bem... delimitar bem aqui, ficar bem pontudinho. E agora a gente tem que fazer a mesma coisa do outro lado. Gente, agora eu vou selar com
a sombra preta por cima, tá? Porque tá tudo cremoso, você pode bater a mão, pode borrar tudo. Então eu passo uma sombra preta por cima de toda essa parte preta. Vamos pro nariz agora. Vou usar esse pó aqui marrom e a gente vai afinar o nariz. Vou passar primeiro o marrom, depois vou passar o preto. Só pra criar um degradê. Agora vou vir com a sombra preta. E vou deixar o nariz bem fininho. Fazer duas linhas paralelas. Tá vendo? E agora eu vou esfumar esse preto com esse marrom. Eu vou puxar esse preto aqui pra baixo. E misturar com o marrom, como eu acabei de falar. Agora eu vou pegar uma caneta delineadora preta. Qualquer marca que você tiver aí. E vou fazer dois triangulinhos aqui no nariz. Desculpa se vocês estiverem ouvindo barulho, tá uma barulheira lá fora. Vou fazer um triangulinho aqui. Até a base do seu nariz, tá? Às vezes seu nariz é mais fininho, já colabora. O meu ele é mais gordinho, então você tem que fazer bem o triangulinho mesmo. Se você quiser subir mais aqui também pode. E agora você preenche também ou com o delineador, ou com o clown, ou com a sombra preta. Você preenche todo o triangulinho. Agora que a gente fez o nariz, a gente vai fazer as ruguinhas em volta dos olhos. Eu já vou passar direto com sombra preta mesmo. Vou fazer umas linhas que acompanham aqui, que não precisa ficar marcado, entendeu? É só pra dar uma sombreada. Você vem aqui da linha do nariz e contorna o olho. Dois, três desse já tá bom. Eles começam aqui e aí eles abrem pra cada direção aqui. Eu não sei o que tá acontecendo lá fora, mas parece que tá tendo uma revolução, porque tá 500 mil helicópteros. Deve ser alguma manifestação, bem na hora que eu vou gravar. Aqui no nariz a gente pode até dar uma escurecida, assim, sem muita preocupação com a sombra preta. Vamos ver se essa sombra aqui, sombra 1 no 98. Eu vou passar entre essas linhas, só para dar uma impressão de profundidade. Vou passar um pouquinho de clown preto na boca, fazer aqui bem pontudinho, pequenininho. Agora eu vou usar clown branco e vou fazer as bolinhas no olho. Vou fazer três bolinhas de tamanhos diferentes, no lugar que você quiser também. Também vou fazer umas estrelinhas no rosto, esqueci de apertar pra gravar. Fiz umas bolinhas aqui brancas. Com o clown também. Posso fazer tipo uma constelação. Ligar aqui. Eu não sei o que eu tô fazendo, tá, gente? E aí você faz umas bolinhas assim, como se estivesse ligando. Você pode fazer tipo como se tivesse passado um cometa. Uns risquinhos brancos. Pode fazer estrelinha, tipo, assim.
fazer outra no queixo. No nariz, você pode fazer. Fazer três seguidas aqui. Mais bolinha aqui. Pode fazer. Deixa eu ver, legal fazer esse negócio, né? Aqui. Aí eu vou fazer pra cima, vou puxar pra baixo. Vou puxar de novo. Sei lá, fiz um M aqui. É só usar a imaginação aqui. Acho que já tá legal assim, né? Tô passando sombra preta com glitter, com brilhinho. Onde tem as partes pretas. Acho que vai ficar legal, fica parecendo estrelinha.